Olá, senhoras e senhores palmeirenses, tudo bem com vocês? Iniciando, hein? Iniciando os serviços aí do Choque Rei, da semana de Choque Rei, na verdade, né? A gente tem um na segunda-feira e outro na quinta, então vai ser uma, né, um open bar de Palmeiras e São Paulo e Palmeiras aí, né? Vai ser, o bagulho vai ser louco e a gente vai falar um pouquinho aí sobre o jogo, a gente vai falar agora sobre o que um ídolo do São Paulo falou sobre o time deles aí, né, pra esse momento. Mas antes de tudo, se inscreve no canal, deixa sua curtida, seu comentário, porque ajuda bastante, sempre falo isso, ajuda realmente bastante pra mais gente tá assistindo e chegando aqui no canal, beleza? Mas vamos ver aqui então, ó, a matéria do site Arquibancada Tricolor, que por acaso é o site da minha esposa. Não é nepotismo, na real, é porque eles é um site muito da hora. Se você é São Paulino e chegou aqui, fica a recomendação aí, talvez você já até conheça, mas, né, da minha esposa, isso não significa nada, significa que em casa, essa semana aqui, agora é guerra, a gente não tá se falando desde o sorteio da Copa do Brasil, então eu quero que ela se lasque nessa semana, beleza? Vamos ver aqui, então, ó, ídolo de São Paulo critica atuais jogadores e dispara sobre Choque Rei. Não tem time pra ganhar, as aspas do Palinha, né, o Palinha que foi campeão aí de Libertadores, Mundial, Escambau, aquela geração dos caras que ganhou tudo, aquela fase dos caras que era insuportável ver os caras, né? Talvez seja até parecido com a nossa, que agora que os caras que a gente quer é bem insuportável, né? Mas, ó, o que falta ao São Paulo é os jogadores terem vergonha na cara, gostarem da camisa que estão vestindo e respeitá-la, gostar do companheiro dele. Não precisa ser amigo, basta respeitar dentro de campo e correr pelo time. É muito fácil criticar o Rogério ou a diretoria, mas eles não jogam. E aí depois ele completou aqui, ó, é duro, mas se formos falar a verdade, o São Paulo não tem time para ganhar, explanou o ex-jogador. Achei um pouco exagerada, mas eu até entendo, né? Porque esses caras especificamente aqui, né, mano, que jogaram, estiveram numa geração muito vitoriosa do São Paulo, ou até que agora a gente tá numa geração muito vitoriosa do Palmeiras, mas quando a gente tava numa época ruim e alguns ex-jogadores se manifestavam, também era nessa pegada, um pouquinho de revolta, deixando a parte torcedor falar mais alto, que acaba sendo normal, né? Então o cara que ganhou tudo, que, enfim, os caras eliminaram a gente em 94 na Libertadores também, então, assim, os caras realmente viveram o máximo, né? O máximo do clube, as glórias máximas aí, agora vendo isso daí de fora, você imagina como isso bate na cabeça do cara, especificamente muito se ele for torcedor também, né? Imagino que seja o caso do Palinha. Achei um pouco exagerado falar que não tem time pra ganhar, porque ganharam, né? Ganharam no Paulista, tudo bem que a gente virou no segundo jogo, mas ganharam. Time tem, né? Sei lá, futebol, o bagulho é, como a gente fala, é 11 contra 11, quando a bola rolar, a fita muda, né? Mas eu entendo, porque a visão dele aí, eu achei que foi muito como um torcedor mesmo, né? O cara que já tá ali, já meio desiludido, que é o que eu tenho sentido da torcida deles, mas isso não quer dizer nada, né? Quer dizer que o jogo vai ser difícil, como costuma ser, ainda mais no Morumbi, os dois jogos, então vai ser difícil, o bagulho vai ser treta, mas você vê que realmente, partindo deles, a confiança não tá muito alta, e talvez isso até interfira no elenco, né? Acho que a confiança tem que vir da torcida aí pro elenco, assim como é o caso até do Palmeiras atualmente. O Palmeiras já esteve em alguns momentos difíceis e a torcida acabou ajudando. A torcida de São Paulo provavelmente vai lotar Morumbi, vai apoiar pra caramba ali, vai ser o caldeirão deles ali, então vai ser osso, mano, vai ser osso, mas é isso. Comenta aí, se inscreve no canal e deixa seu like, é nóis.